solicitação do governo do estado do Espírito Santo ao governo federal e à Marinha do Brasil. O nosso navio foi demandado a vir para o local do acidente e aqui estamos para apoiar os estudos no mar. Então a gente vai estar com esse navio, com 130 pessoas a bordo, com especialistas das diversas áreas de estudo. A intenção é que eles fiquem 24 horas, 7 dias por semana no local, coletando água, coletando sedimento e analisando. O navio tem 3 laboratórios, tem diversos equipamentos e a intenção é mapear a área que está sendo atingida, a gravidade da situação, quanto está sendo afetado, para se estudar a melhor maneira de se combater e atacar o problema o mais rápido possível, de maneira inteligente. É o navio mais novo da Marinha, o nome dele, navio de pesquisa, ele foi planejado realmente para realizar pesquisa, é o navio da Marinha que tem a maior quantidade de equipamentos científicos. Nós temos a bordo a tripulação do navio, com 90 militares, e vieram outros especialistas da Marinha, do Instituto de Estudos do Mar Almirante Paulo Moreira, do Centro de Hidrografia da Marinha, e também está vindo cientistas, pesquisadores da Universidade do Espírito Santo. O navio hidroceanográfico Vital de Oliveira é a ferramenta mais importante hoje para a oceanografia no país. E seguramente ele também é um dos mais bem equipados em todo o mundo. Para nós da academia ou cientistas dos institutos de pesquisa da Marinha, dispor dos equipamentos e da capacidade operacional que o Vital de Oliveira tem é dar um salto na qualidade científica no país. Então, mais do que apenas coletar dados, com o apoio do Vital, a gente consegue coletar dados com a máxima qualidade em tempo recorde. E por isso, a gente escolheu o Vital de Oliveira, por esse poderio científico que ele tem, para poder tentar fazer uma caracterização na região aqui de Vitória.